Neste período de pandemia, a equipe de vigilância em saúde em Januária é responsável pelas notificações de coronavírus, o que aumentou consideravelmente a demanda no setor. As notificações dos casos suspeitos de Covid-19 só crescem. Servidores da vigilância em saúde têm se esforçado muito para a divulgação dos resultados. A enfermeira Ainara Viana recebeu a nossa reportagem para explicar um pouco deste trabalho que acontece em conjunto com a telemedicina. Todas as notificações que chegaram para a gente encaminha para a telemedicina e eles vão dar orientação sobre, vão monitorar, né, ver quais são esses sintomas. E hoje a gente tem dois testes no município, que é o PCR, que é o padrão ouro para a Covid, e tem o teste rápido. Só que a gente segue o protocolo do COES, né, do estado. E nesses testes, o rápido, ele é realizado a partir hoje no dia 1º de setembro, teve outra atualização. Hoje o teste rápido, ele é realizado a partir de 14 dias de sintomas. Por quê? Porque é a partir disso daí que o teste vai sair mais fidedigno, dá mais resultado fidedigno para nós. O PCR, que é o padrão ouro, ele é realizado para algumas situações. Ele é realizado com quem? Com pessoas com idade igual ou superior a 60 anos, profissionais da saúde, com força de salvamento, que entra os policiais militares, policial civil e agente penitenciário. E esse daí é realizado do sétimo, o ideal é do terceiro ao sétimo dia. E a gente segue o protocolo. A profissional em saúde esclarece à população de Januária que o setor segue protocolo de orientação do Ministério da Saúde e da Secretaria de Estado. Se a pessoa chegar até o décimo dia, vai coletar o PCR. Se ele chegar depois do décimo dia, a gente não tem orientação de coletar o PCR, vai ser o teste rápido. Infelizmente, a gente tem um protocolo que respalda a gente como profissional, porque mesmo se a pessoa veio a óbito e não chegou o resultado, mas ela foi suspeita de Covid, infelizmente o velório dela vai ser de, melhor, não vai ter o velório, né? Vai ser suspeita de Covid, vai ter o caixão fechado e não vai ter o velório. E isso dá um respaldo para a gente. A gente encontra muita dificuldade das pessoas em entender isso. Mas isso é um protocolo, porque o resultado não chegou. Então, como você libera uma pessoa? Porque depois o resultado chega e o velório foi aberto e contaminou outras pessoas. E reforça que o trabalho aumentou muito e pede compreensão de todos. Nossa, nosso trabalho, nossa demanda aumentou muito, porque o setor de vigilância em saúde já é um setor muito importante, que a gente trabalha com todas as doenças de notificações, independente, todas as outras doenças, caxumba, de notificações compulsórias, tudo tem que chegar para nós. Só que com a demanda do Covid aumentou muito, a equipe aqui realmente está trabalhando muito, muito, muito. E assim, a gente tem o cuidado de passar as informações da maneira mais correta. A gente fica muito chateado quando a gente entra numa rede social e vê as pessoas questionando a nossa conduta. A gente dá o melhor nosso para passar as informações da melhor maneira possível, mais transparente. As pessoas questionam muito divulgação de bairro, querendo mais informações, mas a gente tem encontrado também que quando de fato acontece com a pessoa, que a pessoa testou positivo, ela fica com receio, fica com medo de sofrer retaliação, fica com medo. Enfim, a gente sempre tenta divulgar as informações, mas preservando a pessoa, porque hoje o Covid é comunitário, a gente não sabe onde a pessoa pegou. Não é como uma doença sexualmente transmissível. Você pode pegar ela numa superfície. Então a gente vai divulgar os bairros. A gente agora toda sexta-feira a gente vai divulgar o bairro da semana, entendeu? Todos os casos que foram notificados a gente vai colocar toda sexta-feira a gente vai estar divulgando no boletim. E assim, outra coisa que atrapalha, porque quando a pessoa testa positivo, a maioria, graças a Deus, os nossos casos aqui, as pessoas estão bem, elas estão em domicílios, elas não estão tendo sintomas graves. E a gente tem que ficar ligando, monitorando. E quando, de fato, a gente já teve dificuldade, o primeiro caso que a gente teve, a gente divulgou o bairro, a gente não conseguiu fazer esse monitoramento. A família não aceitou, porque ela achou que expôs ela. Então, assim, a gente entende a população tá querendo informação, mas a gente também tem que entender o lado do paciente, porque
realmente pode ter feito, pode não ter tomado todas as medidas, mas como pode também ter tomado e ter contaminado do mesmo jeito. O norte de Minas chegou ontem aos 14.320 casos de Covid-19, sendo 14.091 casos confirmados e 229 óbitos. Foi um novo óbito em Manga e 160 novos casos em Montes Claros. 49 casos em Brasília de Minas, 8 em Montalvânia e 9 em São Francisco. E aqui em Januária está sendo aguardado na tarde hoje a divulgação de mais um boletim epidemiológico pela Vigilância em Saúde.